Pessoal, bom dia. Hoje eu quero apresentar um vídeo para vocês aqui. Eu quero mostrar um serviço que é simples de fazer e às vezes a gente fica preso aí em técnicos, que às vezes não desfazendo deles, mas você fala que são técnicos, mas não faz o serviço corretamente, o serviço direito. E uma coisa simples de fazer, o mínimo que eles tinham que garantir para nós é uma garantia de um serviço simples desse aqui, que é apenas um barulho na hora da máquina centrifugar. Eu quero apresentar para vocês aqui essa peça aqui, ó. Tá vendo essa peça aqui? Isso aqui chama um câmbio de transmissão. O que acontece? Essa peça aqui eu paguei R$300 para trocar essa peça. R$300 com a mão de obra. Uma peça que custa aí no mercado hoje, original, R$110. O cara ganhou aí 190 só de mão de obra. E a máquina, uma máquina dessa que eu pesquisei, e para rodar, ela roda aí boa aí durante uns 7 anos, se você trocar essa peça aqui, ó. 7 anos, essa peça dá defeito, essa centrifugação. E aí, o cara me trocou, a máquina durou 9 meses. Sem contar que antes, eu mandei fazer uma manutenção nela, trocar isso aqui, ó. O cara me cobrou aí R$100 para trocar esse batedor aqui. R$100 mais a peça. A peça girou em torno aí de R$50, então ficou por 150. Uma peça simples de trocar. Você usa apenas a chave 10 milímetros, sextavada, saca esse parafuso aqui e você puxa. Então ficou por R$150. Eu quero apresentar para vocês essa máquina. Ela é uma Brastemp 7 kg. Ela é 7 kg, é uma máquina simples. E está toda desmontada aqui. Eu levei mais ou menos para desmontar isso aqui em torno de 5 horas de trabalho. Não precisava desmontar todo, mas só como eu nunca tinha desmontado uma máquina, é a primeira vez, então eu quero apresentar para vocês que é simples, não precisa de dificuldade. Da próxima vez vai ser preciso desmontar isso tudo. Eu desmontei porque é bom até para limpar, né? Mas é só para trocar essa peça que o cara já tinha feito. E aí, tô com esse problema aí. Mas assim, você usa duas chaves, uma 10 e uma 13 para desmontar uma máquina. Essa aqui é a coisa mais simples do mundo. E eles cobram caro e dá garantia de 6 meses. Quando passa 6 meses, a máquina volta com o mesmo problema. É uma coisa simples. Isso aqui, ó, eu paguei por uma peça nova. Só que isso aqui não é novo. Porque uma peça dessa aqui, eu sou técnico em mecânica. Ela tem que durar no mínimo. Ela tem que durar no mínimo 3 anos, no mínimo. Então assim, pessoal, na hora que você for fazer um serviço, o senhor fica de olho. O que você faz? Quando você trocar uma peça igual essa aqui, você fala assim para ele assim, ó, me dá a nota fiscal e me dá a peça antiga. A velha que você vai tirar da máquina, eu quero. Entendeu? Fala assim, eu quero a peça antiga e eu quero a nota fiscal da nova. Se for possível, você compra a peça. Fala, ó, vou comprar a peça e eu quero que você tire a velha para mim e me entrega. Porque às vezes eles falam que tira e não tira. Então é uma coisa simples, pessoal. Pode fazer em casa, sem medo. Se for preciso de ajuda, pode falar comigo que eu ajudo, eu dou as dicas. Tudo bem? Esse foi o vídeo de hoje. Eu te agradeço, que você tenha um bom dia. E eu estou aqui à sua disposição. Qualquer coisa, quem me conhece, tem meu WhatsApp. Quem não tiver, procura informação. Amém.